hoje é um dia de faxina. Já vou começar aqui abrindo a cortina. Agora é 8 horas da manhã. A minha casa tá uma bagunça assim, ó. A sala tem coberta que jogar, tem cobertor, ou tem blusa de frio, tem pano de limpar. Gente, minha casa tá assim uma bagunça porque eu adoeci esses dias. Eu comecei com a dor de ouvido, falei que eu vou contar mais em detalhe, mais de perto. Ah, gente, eu comecei com a dor de ouvido de madrugada e eu não tava mais aguentando. Eu não consegui dormir, eu virei à noite. O Eli até dormiu aqui nesse dia. Eu virei à noite com dor de ouvido, gritava de tanta dor, gente. A dor de ouvido é horrível. E aí eu fiquei, cara, você for no hospital agora de madrugada, vai que não tem médico. E eu fiquei nessa, eu fiquei aqui em casa sofrendo, sentindo dor. Ele ligou pra minha mãe de madrugada, ou ele foi ir atrás de remédio pra mim. E assim, eu não consegui dormir, infelizmente, nem com remédio. Ele passou um gelzinho verde, aqueles gel que tipo arde, sabe, de fazer massagem. Ele passou aqui pra tentar, tipo, aliviar, e realmente aliviou um pouco. Só que eu não consegui dormir, eu vi o dia amanhecendo, e eu chorava porque eu não queria ver o dia amanhecendo. Tipo, eu queria dormir, eu já tava virada muitos dias, eu tava só querendo dormir, dormir. E todo dia eu tô virando à noite. Então eu fiquei chorando tanto, sabe, gente? Mas, aí, enfim. Aí, como eu vi o dia amanhecendo, eu fui no hospital de manhã. Fui lá no médico, ele enfiou um negócio no meu ouvido fino, assim, e ele falou que tava muito, muito inchado, muito inflamado, muito infeccionado. E ele falou que era pra me fazer um exame de sangue, porque se essa infecção tivesse indo pro rosto, pra cabeça, eu teria que ser internada, o médico falou. Aí eu fui lá, fiz exame de sangue, e também ele passou o medicamento pra tomar na veia, né? E eu tomei 2 medicamentos fortes na veia, e foi isso que me ajudou, foi os medicamentos na veia que parou a dor de ouvido que eu tava. E aí o resultado do exame de sangue foi que não precisou ser internada, porque a infecção tava só aqui no meu ouvido, não tava indo pra cabeça, graças a Deus. Ele passou uns remédios e eu tô tomando. Gente, olha o meu quarto pra vocês verem, pra vocês terem a noção do meu quarto. Pra bagunça também, porque eu vou ter que arrumar tudo isso aqui hoje. Vou colocar esses lençol aqui, ó, pra lavar, porque tá sujo. Tá vendo que tá sujo aqui, ó? Enfim, olha o tanto de remédio que eu tô tomando. Isso aqui é pra minha infecção de urina, que inclusive eu tenho que pegar o resultado hoje no hospital, o resultado de urina que eu fiz, porque eu tô tendo infecção de urina com frequência, todo mês eu tô tendo. Então o médico passou esse remédio aqui pra, tipo, acabar com essa frequência de infecção de urina. Esse remédio aqui é de ouvido. Tem esse aqui também, que eu tinha comprado antes na farmácia, mas o médico disse que é pra me parar de tomar esse e tomar um novo que ele passou, que tá esse aqui dentro. Aí eu fico pingando no ouvido, ó. Esse aqui que ele passou pra mim. Enfim, o meu quarto tá assim, ó. Do lado da minha cama, só remédio e um copo de água aqui pra mim ficar tomando de madrugada. E tá assim. Enfim, minha gente, hoje não vamos falar sobre remédio, não vamos falar sobre isso. Vamos só falar sobre essa faxina que eu tenho que dar em casa, tá? O banheiro tá simplesmente um caos, que eu tenho que lavar também. Vou lavar tudo. Gente, eu não costumo ficar lavando o chão duro de casa, porque o chão é bem limpinho, então eu só passo pano, porque eu não vejo necessidade, a não ser que derrame alguma coisa, eu colho chiclete, eu colho alguma coisa, aí sim eu lavo o chão, de esfregar. Mas eu não vejo nessa necessidade, porque olha o chão como é que ele é. Não tem pra quê, ele é bem limpinho, sabe? E como é só eu, não tem muita sujeira, é só varrer mesmo e passar o pano. E às vezes eu nem passo pano, às vezes eu só varro mesmo e fica bem limpinho. Olha só como é que tá, gente. Ignorem, assim, essa bagunça. Eu sei que vocês vão criticar nos comentários, mas é porque eu tava doente, não dormi aqui em casa. Fui pra minha... Ó, eu tô com minha bolsa aqui com as minhas coisas tudinho, ó. Escova, calcinha, short, toalha, desodorante. Porque eu dormi na casa da minha mãe, eu não aguentei ficar aqui em casa só sentindo dor. Fui pra casa da minha mãe. É, o Eli também foi comigo, tá? Tá aqui essa bagunça, por isso que eu ia deixar a casa assim. E só fui. Olha só como é que tá a louça, gente. E olha esses armários, não estão mais fechando nada, ó. Nem esse aqui mais, ó. Não tá fechando. Nem esse aqui também não tá fechando, ó. Profissional de bosta que veio aqui em casa pra fazer isso aqui. E eu tô só no prejuízo que eu fiquei. Ele já veio tantas vezes aqui em casa arrumar que eu falei assim, ó, chega, não precisa mais vir aqui não, que eu não quero mais nem ver esse rosto, porque eu não tô mais aguentando toda vez que eu vim aqui arrumar esse armário, porque eu falei bem assim pra ele, que trabalho bom, a pessoa só vem uma vez, não vem 10, não vem 20, ele já veio aqui em casa umas 20 vezes, então eu não quero mais ver o rosto desse cara, então eu vou preferir procurar outro profissional, eu vou preferir pagar pra arrumar isso aqui pra mim, porque não adianta vir a mesma pessoa toda vez e não arrumar e não ficar perfeito, sempre fica assim, ó, não tá fechando, tá vendo, ó, tudo duro, gente, ó. E volta. Tô cansada disso aqui. Esses últimos dias eu tô tão estressada. Eu tô tão estressada, gente. Tô adoecendo muito. Sei lá, eu tô ficando doente demais. Eu tô só indo pro hospital, só tomando remédio. Não tô mais aguentando. Eu não tenho tempo pra arrumar minha casa. Não tenho tempo pra ficar em casa só indo pro hospital. E é isso. É por isso que eu tava sumida. Vocês estavam perguntando. Ai, a gente não tá postando vídeo. Já tá sumida. Por causa disso, eu tava adoecendo demais, gente. Tava adoecendo tanto que Deus me livre.
Tá repreendido. Nem sei por onde que eu começo. Eu acho que eu vou começar pelo meu quarto, tirar os lençol, tirar o lençol do quarto de visita também. Tirar tudo de lençol pra botar pra lavar, porque enquanto lava, isso aqui demora um pouco. Enquanto lava, eu vou organizando aqui a sala, essas coisas. Aqui no quarto de visita tá assim, gente, ó. Só bagunça também. Minha penteadeira tá cheia de coisa que eu comprei. Então, assim, eu vou organizar tudo hoje lá ali na escrivaninha. Vou tirar aquela bagunça ali. Aí vou colocar, tipo assim, esse potinho com essas canetas aqui dentro, assim, espalhado. Vou colocar bem aqui em cima, assim, ó, tá vendo? Eu acho que eu vou tirar esse tapete rosa, que tá, esse aqui tá me doendo minha vista já. Vou guardar ele, vou deixar mais clean, mais branco, sabe? A cama tá assim, meu MacBook, que eu tinha levado pra casa da minha mãe. Enfim, gente, eu vou parar de falar, que eu tô falando muito e já vou começar a arrumar a casa. Comprei esse amaciante aqui e eu confesso que eu não gostei muito porque eu acho que ele é muito aguado. Eu acho que eu tô tão acostumada com aquele outro lá que é concentrado que eu não consigo mais achar esse aqui legal. Tipo, sei lá, eu acho ele muito aguado, parece que não tem cheiro, então eu vou comprar só mais daquele lá, do concentrado. Eu acho melhor. Bom, gente, com a roupa que vai aqui batendo, eu acho que eu vou comer porque eu não comi nada. Eu só levantei no pique de fazer faxina. Então eu vou fazer aqui aquela tapioca que eu falei pra vocês, que eu até comprei. Ela tá bem aqui, ó. Que vocês até falaram que é só colocar sal. Então eu vou testar ela. Cadê ela? Ah, achei. Essa bem aqui, ó. Vocês disseram que é só colocar sal e fazer. Então eu vou testar agora e fazer ali o café da minha cafeteira. Só, gente, como é que ela... Ela é assim. Aí disseram que ela é disseram que é só colocar sal. Então vamos lá, né? E ignora essa minha unha aqui porque eu quebrei ontem. Tá doendo muito. Aqui antes eu preciso desocupar isso aqui. Então eu vou gravar pra vocês eu arrumando aqui rapidinho. Tá? Não tem muita louça não, é só copo ali e negócio de café que eu tava fazendo. Então aí, gente, nossa, não quero nem ver os comentários vocês me criticando, é porque eu realmente não fiquei em casa, deixei a casa assim, só sair de tanta dor que eu tava. Eu falo pra vocês que eu tô com um pouquinho de dor nesse ouvido aqui, ele tá muito inchado ainda. É, eu acho que ele tá inflamado, né? Não é por causa dos pincel, não, é lá dentro, sabe? Acho que é de tanto mexer com cotonete. Enfim, o médico disse que não é bom mexer com cotonete, se quiser... É, tipo, limpar o ouvido, só depois do banho, vai com o dedinho molhado assim e limpa aqui só as beiradas, que ele disse, né? Não sei se limpa, mas tá muito inflamado meu ouvido e tá doendo um pouquinho. Não vou mentir, mas vou continuar gravando aqui. Gente, loucinha aqui limpa, tudo seco. Olha só que paz, gente, esse solzinho de manhã. Tá vendo? Agora eu vou fazer aqui, ó, a tapioca. Tô pensando em fazer ou Nescau aqui ou comer Nescau da cafeteira mesmo aqui, ó. Porque eu ainda tenho. Tá vendo? Aí eu tô vendo o que que eu vou fazer.
Mas acho que eu vou tomar na cafeteira mesmo. Tá bem gostosinho, que sai quente, né? Precisa esquentar. Aí, gente, vocês disseram que é só colocar só sal, então eu vou misturar aqui nesse potinho. Colocar um pouquinho aqui. E é isso. Uma coisa aqui que eu queria falar, que é muito importante. Eu vou mudar os móveis dessa sala aqui tudo, porque tá me dando agonia. Gente, dá agonia. Fala a verdade, essa mesa do lado do sofá. Pode comentar aí, eu sei que dá agonia. Eu tenho agonia disso. Então eu vou mudar. Infelizmente eu vou ter que colocar eu esqueci o nome disso aqui, véi. Ou esse painel aqui. E o sofá pra esse lado. Eu sei que tem o papel de parede, eu sei que o papel de parede combina mais com o painel aqui. Mas eu vou ter que fazer isso, porque não tem jeito. Eu vou ter que colocar o sofá pra esse lado e o painel pro outro. E o quadro, eu não sei onde que eu vou colocar. Porque pra furar esse aqui de novo, nossa, gente, não sei. Mas eu só sei que a mesa vai ficar livre. Eu tô com a agonia da mesa aqui colada em cima do sofá. Não tá legal isso aqui, velho. Não tá legal. Sai pouco, né? Mas é porque eu coloquei uma xícara grande. Enfim, agora eu vou comer aqui, ó. Tapioca com Nescau. Um querido vizinho que tá batendo aqui do lado. Tão escutando? Cada batida que ele dá nessa parede, o meu ouvido dói. O meu ouvido tá muito sensível, gente. Tá doendo tanto. E esse vizinho não para de bater. Que ódio, véi. Ai, meu ouvido tá doendo tanto, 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 tanto. Meu Deus. Antes de comer agora, eu vou trocar esses móveis aqui da sala, sem demora, sem falação, então vamos lá. Olha como que fica o sofá separado, porque ele separa, que ele tem um ganchinho aqui, ó. Cadê? Lá. Aí ele separa o sofá. Gente, tô ficando surdinha, não tô escutando nada por causa do ouvido. Mas, ah, não, essa parte é pra lá. Porque o outro sofá vai vir aqui. Eu sei que combina mais a TV desse lado e o sofá daquele, mas não tem jeito, velho. Eu não tenho opção, porque a mesa tava muito feia junto com o sofá, entendeu? Aí eu vou passar, ó, pra vocês entenderem. Se isso aqui é a sujeira debaixo do sofá, ó. Tá vendo? Eu vou passar esse sofá pra cá, a TV aqui, e eu acho que a mesa vai ficar aqui no cantinho. Eu vou ver onde que fica melhor. E o mofo, gente, tá voltando, viu? Já mostrei nos últimos vídeos aí o mofo. Tá voltando. Enfim, vou juntar aqui o sofá agora de novo e colocar o sofá aqui nesse cantinho aqui, ó. Essa parte, tá bom? Aí tem um gancho. Prontinho, o sofá no lugar.
Já coloquei aqui porque aqui é bem fácil, já tava furado. Eu só venho com a faca mesmo, ou com a chave de fenda. A chave de ferramenta. Moça, meu, que eu não tinha que... Disse que eu esqueci. Ó, vem, ó, e vou montando assim, ó. Tudo certinho. Agora eu vou colocar... Já apertei. Agora eu vou só colocar aqui o painel e a TV, tá bom? Eu acho que essa mesa aqui vai ficar lá naquele cantinho. Mas tá assim por enquanto, gente. Gente, bom, ficou assim. Coloquei esse quadrinho aqui. Eu não sei se ficou legal. É de macapá. Por enquanto, vou deixar assim. Mas comente aí. Daqui a pouco vocês vão ver o resultado, tipo, com a mesa ali. Eu tô pensando em deixar uma mesa aqui nesse canto aqui. Tipo, pra esconder essas tomadas aqui. Vou deixar ela aqui, mas acho que vai ficar muito ruim da passagem. Mas acho que eu vou colocar ela lá naquele cantinho mesmo. Vou varrer ali, ó. Porque eu sujei sem querer. Tá? Mas é isso, gente. Vamos lá, né? Eita, mesa que dá trabalho, gente. Aqui não vai ficar legal porque, ó, não tem como aqui, tá vendo? Não vai dar. Então vou tentar de outro jeito aqui. Vou deixar, tipo, ela ao contrário. Gente, ficou muito estranho, né? Eu acho melhor colocar aquela mesa aqui mesmo, nesse canto aqui, ó. Que eu acho que vai dar certo. Tipo, só empurrar ela mais pra cá pra deixar mais espaço de passar aqui. Porque, olha, gente, não sei se tá legal. Comente aí desse jeito, o jeito número 1 ou o jeito número 2. Agora eu vou colocar essas mesas aqui, do mesmo jeito que tá lá, vou colocar aqui. Aí vocês escolhem, mas eu acho que vai ficar melhor lá mesmo, né? Vou mudar agora. Gente, agora sim a sala ficou perfeita. E eu mudei a mesa. Vocês viram que a mesa tava meio que assim? Tava ocupando muito espaço aqui. Aí eu coloquei ela mais pra cá e coloquei as cadeiras desse lado. As cadeiras estavam desse lado aqui. Olha só o espaço que deu agora, gente. Olha isso aqui, meus amores. Ficou bem melhor assim, né? Olha, bem... Nossa, perfeito, velho. Porque o sofá daquele lado lá e a mesa daquele lado, o sofá tava muito colado com a mesa, tava me dando agonia. Agora sim tá mais livre, deu até mais espaço aqui na sala, ó. Olha o espação que deu aqui pra andar. Ó, a TV. Tudo bem que aqui ficou um pouco junto, mas aqui não tem problema, ficou bem melhor, gente. Olha isso aqui, velho. Gente, quem gostou, já deixa o comentário aí. Aí vocês comentem o primeiro jeito que a mesa lá ou o segundo jeito da mesa aqui. Mas acho que vocês vão preferir essa aqui mesmo, né? O segundo jeito. Nossa, vai ficar muito perfeita a minha sala. Que lindo! Eu comprei esse aqui na Shein, que ele é... É tipo de colocar no travesseiro, né? Almofada, sei lá como é que vocês chamam. Eu tava pensando em colocar aqui no sofá, mas assim, não sei. Essa é só uma ideia que eu tive, sabe? De ficar mais chique. Colocar umas almofadas aqui no sofá assim. Só que eu comprei, acho que foi 4 ou foi 2. Acho que foi só 2 mesmo. Aí eu vou colocar tipo assim, ó, pra ficar, sabe? Será que vai ficar legal? Eu posso tentar, né? Ai, não tá focando agora, gente. Pera aí, focou. Posso tentar, né? Vai ficar mais clean a sala. Nossa, a sala tá muito linda, velho. Meu Deus, eu tô amando isso. Eu peguei essas duas almofadas que eu quase não uso, que fica no quarto de visita, e vou colocar aquele lençol pra testar, gente. Não sei se vai ver se vai dar bom, mas eu acho que vai dar mais um clean. E outra coisa, as roupas que eu coloquei na máquina já bateram. Então eu tenho que ir logo... Porque eu tenho que colocar as próximas roupas pra bater. Gente, a minha sala tá muito linda, meu Deus. Gente, tô amando isso aqui, viu? Sério. É, vou lá colocar esses lipish aqui. Pra ver se vai ficar bom. Tá vendo? Vai ficar tipo assim, ó. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. Prontinho, sala arrumada. Agora eu vou tirar as roupas da máquina, né? Olha só como é que ficou aqui. Coloquei aqui nesse cantinho e ficou desse jeito. Gostei, gente. E tirei aquelas almofadonas e coloquei aqui atrás do sofá, ó. Pra quando quiser pegar, é só pegar, porque ela fica escondidinha. Tá vendo? A almofada tá aqui pra dentro. Pronto.
E aí é isso, ficou assim. Agora eu vou tirar as roupas da máquina e vou colocar aqui pra secar no varal. Pra aproveitar esse solzinho. Que tá um solzinho bom aqui, viu? You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh. Agora eu vou arrumar esse quarto aqui de visita. Acho que eu vou tirar o tapete rosa, vou arrumar aqui a cama, vou arrumar essa penteadeira, vou colocar tudo aqui bonitinho, meu notebook com as minhas canetas pra estudar, tá? Vou dar início de estudo. Eu acho que eu vou começar a estudar espanhol. Por quê? Eu tô querendo ir pro Chile, tá? Esse ano ainda, em julho ou em agosto, conhecer a neve. E lá eles falam em espanhol, né? Tem que aprender pelo menos o básico pra falar com o pessoal de lá. Enfim, gente, agora eu vou arrumar esse quarto aqui. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Sitting right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain of... Bom, gente, limpei aqui a escrivaninha. E aqui na escrivaninha eu vou colocar meu MacBook, claro, né? Esse potinho, as canetas. Olha esse estojo, que achei a coisa mais linda, gente. Que ele é transparente pra mim colocar as canetas, ó. As canetas aqui, eu vou tirar elas daqui, tá? Marca-texto. Eu tenho um marca-texto pequenininho que eu comprei. Vocês vão saber onde é que tá. Aqui, ó, achei. Esse aqui também, ele é marca-texto, tá? Aí eu vou organizar tudo bonitinho aqui, ó, em cima da minha escrivaninha. E é isso, meus amores. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Sitting right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Bom, gente, ficou assim. Eu gostei muito do estojo. Olha como é que ficou. As canetas. Aqui meu caderno. Notebook. Essas canetinhas aqui, que é ótimo pra você decorar o caderno. Eu sou muito aquela pessoa que decora caderno, sabe? Aí eu coloquei isso aqui também porque eu gosto muito de... Eu esqueci o nome disso aqui. Post-it, né? Post-it. Nossa, gente, olha a unha. O auge da unha feia. Misericórdia. Mas, enfim. Aí tem esses mini marca-texto aqui. E é isso, ficou assim por enquanto, gente. Aí eu tô continuando aqui organizando o quarto. Vou varrer aqui o chão, arrumar a penteadeira que tá bagunçada, tá? E jogar esse aqui fora. Ah, ainda sobrou esse aqui. Esse aqui eu vou colocar no meu estojo mesmo.
Nossa, gente, eu gostei muito aqui desse meu cantinho. Nossa, tá muito lindo, velho, sério. Tá do jeito que eu sempre quis, as minhas coisinhas. Só a tela do notebook tá cheia de marcas de dedo, mas depois eu tenho que limpar. Mas olha só, gente. Essas canetinhas aqui é da Faber-Castell, tá? Faber-Castell, e é muito boa essas canetinhas. Aí é isso, eu coloquei tudo aqui. Caneta, marca-texto, essa caneta de pompom e as canetinhas da Faber-Castell. Essas aqui são das outras da outra marca. Essa aqui não é da Faber-Castell, é dessa marca aqui, ó, Famix, tá? Enfim, agora eu vou continuar a faxina. Vou jogar isso aqui fora, as embalagens. Vamos embora, né? Limpei aqui a tela do notebook, ficou limpinho, ó. Limpei com esse pano aqui, ele é pano microfibra, tipo isso que se fala. E ele não tipo, risca, ele não faz nada, gente. Esse pano aqui é ótimo. Comprei um monte dele. Aí, por exemplo, eu posso limpar minha plaquinha do YouTube, porque ele não vai riscar, né? Não vai prejudicar, na verdade. Agora eu vou limpar aqui o chão, ó. Tá cheio de... Tá vendo um monte de cabelo que tem aqui, gente? Olha que nojeira. E vou guardar tudo isso aqui e passar esse paninho aqui, que é maravilhoso. Eu comprei esse dominó aqui e vou colocar ali na estante, pra, do lado do Uno, porque aí, tipo, quando tiver visita, minha família vem pra cá, eles gostam muito de jogar Uno e dominó. Aí eu vou colocar lá na sala isso aqui. Gente, eu amei esse paninho aqui, ó. De microfibra, que se fala, né? Olha isso aqui, véi. Nossa, ficou perfeito. Eu limpei até o espelho, ó. Não tem nenhum arranhão, tá vendo? Ficou muito limpinho. Agora eu vou colocar as minhas coisas de volta. Bem bonitinho, arrumadinho. Isso aqui eu preciso colocar dentro de uma bolsa. Que eu levo isso aqui pra todos os lugares. Olha só como é que ele é. Aí eu vou colocar esse aqui lá na cama. Ele é cobre-leito. Não sei se ele tem os lençol pra almofada. Travesseiro, na verdade. Mas eu vou ver, gente, ó, como é que ele é. Gente, minha cama ficou linda assim, sério, eu gostei muito, combinou esse tipo bege com aqui embaixo, com os travesseiros, eu peguei o travesseiro lá da sala, ó, aqueles lá bonitinhos, coloquei aqui só pra estar mentindo umas fotos, sabe, astética, o Pinterest, enfim, gente, ficou lindo, nossa, eu amei. Por incrível que pareça, já arrumei aqui a casa, o quarto, já arrumei meu quarto, nossa, gente, meu quarto tá a coisa mais linda, meu Deus, gente, olha isso. Tá muito lindo e falta só baixar as cortinas. E outra coisa, mais na frente eu vou pedir pro cara subir a cortina pra mim, tá? Mas enfim, é isso. Agora acho que são as 2 horas da tarde, 3 horas, não sei.
tá? Enfim, meu quarto tá a coisinha mais linda, super combinando. Acho que vou arrastar o tapete mais pra cá, pra ficar, tipo, junto com a cama, né? Olha só, gente, como é que combinou essa paleta de cor, tipo, esse rosa claro com esse bege. Essa cor de... esse neutro, né? Enfim, gente, ficou assim, coloquei ali o almofadaninho. Ó, almofadaninho, ó, almofada nó, em nome de Jesus, almofada nó. Coloquei esse aqui da sala e esse rosinha. É, como eu durmo todo dia aqui, né, gente? Então eu vou tirar essa branquinha e vou colocar lá na sala. Então eu vou ficar, né, indo e voltando. Aí o quarto de visita, como vocês já viram, que eu já mostrei milhares de vezes. Eita, que o brilho aqui... eita! Ficou assim, tô só ajeitando aqui pra ficar bem arrumadinho. Nossa, gente, eu... cara, é tão bom você arrumar a sua casa do jeito que você gosta, sabe? Ó o banheiro, como é que tá bem limpinho. Olha só. Lavei aqui, tudo bonito, tudo certinho. Lavei as paredes. Olha só, gente. Tá vendo como é que tá mais clean? E é isso, gente, ó. A sala, pra vocês verem como é que tá. Os negócios lá tá secando, mas ignora aquela parte, né? Gente, tá só isso aqui. A cozinha, louça lavada. E é isso, gente, ó. Que coisa maravilhosa. Meu cantinho do café tá assim. Eu tô toda hora aqui pegando biscoito aqui, ó. Esses biscoitos do passatempo de morango é uma delícia, velho, sério. Enfim, aí tá assim. Posso deixar minhas coisinhas tudo arrumadinho. Ai, gente, minha casa tá tão clean. Queria tanto que vocês viessem aqui em casa pra vocês verem, andar, sentir o cheirinho de casa. É muito bom, velho. Agora eu vou só baixar essas cortinas e tenho que passar pano aqui, né, no chão. Eu acho que não precisa não, mas acho que eu vou passar pano sim, pra ficar mais clean ainda, mais cara de faxina, né. E aqui fora tá assim, eu pedi um iFood e ele tá chegando, acho que já é o motoqueiro. Motoqueiro do iFood. Eu pedi um almoço, gente, porque eu não comi nada, só comi aquela tapioca. E agora já é horário de almoço, né? Pedi lá dos Girafas, né, um almocinho pra eu comer alguma coisa. Cara, essas minhas unhas tá muito feia, velho, tô morrendo de vergonha. Só que como tá, tipo, machucado, não tem como eu fazer a unha agora, entendeu? Porque vai machucar mais ainda. Mas eu tô deixando assim pra respirar. Enfim, vou comer agora, gente. Vou ligar aqui a luz, gente. Olha só como é que veio o feijão. Feijão preto, né? Porque aí fugiu, não tem um feijão, aquele feijãozinho marrom que a gente gosta. Arroz, salada, ovo, linguiça e carne. E farofa. Então agora eu vou comer aqui e depois eu volto. Bom, gente, terminei de comer. Eu acho que vou ficar por aqui porque eu tô com muita dor de ouvido. Eu acho que eu vou... não vou nem passar o pano no chão, acho que nem precisa, não. Até que o chão tá de boa. O mais importante era o sofá e essa mesa que tava me incomodando, mas ficou assim. Gente, a cortina tá triscando aqui no sofá, né? Não tem o que fazer muito, não. Eu acho que eu vou trocar a cortina lá do quarto, porque a outra, ela não amassa. Essa aqui, ela amassa. E essa aqui, ela é pequena e a outra grande. E essa aqui, ela não vai ficar triscando no chão, entendeu? Vocês estão entendendo? A do meu quarto fica triscando no chão. Enfim, eu vou trocar depois. Mas, enfim, ficou assim, gente. A sala, ó. Sala. Cantinho do café. Cozinha. Banheiro, coloquei esse tapetinho aqui e o quarto de visita. Agora eu vou descansar, gente, sério, tô precisando demais. Já mostrei meu quarto pra vocês, o meu carro tá ali, ó. Olha como é que o dia tá lindo hoje. Agora eu vou descansar, né, porque eu tô com muita dor de ouvido, sério. E me dei dicas aí pra essa questão de dor de ouvido, tá, gente? Mas é isso. Então eu vou ficar por aqui, foi bom essa mini faxina aí, eu não passei pano no chão, faltou só isso, e eu gravar eu lavando o banheiro, mas enquanto eu tava lavando o banheiro, deixei meu celular carregando, que ele tava tipo 2%, tava descarregando, aí deixei ele carregando e fui lavar o banheiro. Enfim, é isso, falei demais no vídeo, mas espero muito que vocês tenham gostado do vídeo da faxina, organização aqui de casa, né, ficou a coisinha mais linda, tá? Se gostou, deixa o like, se não é inscrito no canal, já se inscreva aqui. E é isso, meus amores, um beijão. Até o próximo vídeo.